Muito bem, bem-vindos aqui à segunda Copa, ao Day Bike. Olha, grande movimentação hoje aqui em Santo Antônio do Salto da Onça. Mais de 200 atletas, a elite vai ter que pedalar mais de 60 km. Fiquem ligados, vamos começar agora, um minuto para a gente começar a segunda Copa ao Day Bike. Bem-vindos ao canal Nordeste TV. Vai começar. 6, 5, 4, 3, 2, boa sorte! É isso aí, começou, boa sorte aí, ó! Boa sorte para todos os competidores! E agora? Alinhamento da Sub-30! Olha aí, agora a categoria Master, 5, Master A. Um calor escaldante, você acompanhando, olha aí. Vale a sua torcida. E aí, meu amigo, tudo bem? É emoção demais, viu? Não tô competindo. Muita emoção? Não tô competindo não, mas é emoção demais, viu? O calor tá escaldante. Ave Maria, meu Deus do céu. Só Deus na vida desse povo, viu? Vai lá, Manoel. Olha, gente. Muito bem. Olha. Fiquem ligados. Se não tá inscrito ainda, inscreve-se no canal, deixa o like e compartilha. Cobertura completa. Copa Aldaí Bike, categoria Sub-30. E agora? É diferente. Esse homem trouxe o povo todinho, foi. É diferente, viu? Quer ver isso aí? Primeiro? Valeu, então, a sua torcida, Matheus, tem se destacado aqui nessa categoria Kids aqui em Santo Antônio do Salto da Onça. Que eu venho aqui e para mim, em termos de organização, por ser uma prova pequena por enquanto, é a melhor prova do ano. É isso aí, tamo junto. Valeu, já tamo junto. É o povo que tá dizendo, viu? Categoria Master B. Vale a sua torcida. O maior inimigo é o calor. Boa sorte para todos, boa sorte para todos. Essa é a categoria Master B. E agora, o alinhamento da Master C. Categoria Master C. Vamos deixar a pista livre aí, gente. Uma boa sorte, uma boa bola para todos. E agora, elite feminino. Cinco guerreiras aqui. Você é de onde, jovem? Ceará Mirim? E aí? Vai ganhar ou não? Vamos ver, né? Boa sorte, tá? Tudo bem, bom dia. E aí, preparada? Preparada, a gente treinou, né? Você é de onde? João Câmara. Preparada, minha amiga, você é de onde? Jaçanã, frio da serra. Convidar toda a galera pra lá. Muito bem. Você é de onde, jovem? Sou de Natal. Preparada? É a segunda Copa. Preparada, né? A encerramento de temporada. Atleta da terra aqui é a Deise. E aí, Deise, tá preparada, amiga? Preparada. Tem que ter garra, viu? Muito calor, né, Deise? Muito mais, vai dar certo, se Deus quiser. Boa sorte, Deise, de Serrinha, representando aqui a loja Aldaí Bike. Boa sorte, amiga. Boa sorte, obrigado para todos. E vai ser show. Você é de onde? Muito bem. Eu sou de Ceará Mirim e hoje eu vou representar a Gouveia. Boa sorte. Obrigada. Agora é a vez da elite feminina, boa sorte, 62 km, de muita garra, muita emoção, muito calor. São quantos competidores agora? 57. 57, iniciante A. Iniciante A e 52 na iniciante B. Olha aí, iniciante A. Muita coragem, muita resistência. Vamos lá, boa sorte, gente. Prepara e vem pra cá agora. Iniciante B. Olha aí, iniciante B. Categoria esporte, acima de 35 anos. Boa sorte, guerreiros. Boa sorte, gente, boa sorte. Estamos
42 km de muita emoção. Olha aí, categoria Júnior, se preparando também. E aí, a garotada, qual a sua idade? 15. É de onde? Tangará. Tangará. Tenho 16 anos, sou de Goianinha. Você é de onde, meu jovem? Canguaretama. É. 15 anos. Douglas Coelho da Silva. Douglas Coelho da Silva. Ei, filma ali, meu filho. Salta, salta, salta. Vamos lá, categoria Júnior agora. Se machucar. Faltando menos de um minuto para a largada. Na categoria Júnior. Olha, gente, a categoria peso pesado, por gentileza, só entrem quando for chamado, ok? A categoria peso pesado, só entrar quando for chamado, tá bom? Olha! 3, 2, boa sorte! Categoria Júnior, garotada a partir de 15 anos. Categoria peso pesado e tem representante de Santo Antônio. Boa sorte! Esses são corajosos, viu? Master D e feminino. Vamos ver aqui como é que tá. Como é que tá o coração dessas meninas? Bom dia. Pronta! É de onde? De Solânia. Solânia? Ah, tá acostumada a subir ladeira, né? É, só que aqui é sofrido, que é só reta. Calor. E o calor, isso mesmo. Você é de onde? Solânia. Solânia, só da Solânia, é? É, aqui só da Solânia. Você é de onde, jovem? Santo Antônio. Aqui de Santo Antônio? Ah, tem representação de Santo Antônio. Qual é o seu nome? Aricelma. Boa sorte, viu? Você? Bom dia. Sou de São José de Mipibu. São José de Mipibu? Tá preparada, filtro solar e tudo? Oh, sim, com certeza. Boa sorte, viu? Obrigada. Boa sorte para todos. Olha aí, a Carol tem 13 anos, de Parnamirim. Cadê Carol? Cadê Carol? Olha aí, gente. Boa sorte. Olha, Cláudio, vocês estão representando hoje a loja do Carlinhos Bike ali em Parnamirim. Carlinhos, um abraço pra você. E tem um atleta aí, qual a idade do atleta? É, 13 anos de idade. 13 anos? Isso. E representando a loja também. Exatamente, ela é de São José de Mipibu. A gente tá fazendo um projeto bastante interessante lá. Temos 10 atletas de lá aqui correndo hoje. E ela é um destaque do ciclismo feminino hoje de São José. Valeu, obrigado. Kids, agora, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. O menino tá mais ligeiro do que a moto. Corre, meu filho. Copa Aldaí Bike. Daqui a pouco a gente passa os resultados pra vocês. Muito obrigado. Se não tiver inscrito no canal, inscreve-se, deixa o like e compartilha. É a primeira vez que eu também estou aqui nesse evento como esse, né? Desde já eu quero parabenizar toda a equipe de Aldaí Bike que montou isso aqui, que é lindo. E eu estou aqui com o coração apreensivo, mas grato a Deus, porque meu filho vem treinando bastante e está bem feliz. Eu creio que ele vai chegar lá, né? Tudo isso, os meninos já estão voltando aí, ó. Olha aí. Já teve o primeiro lugar, o segundo, terceiro, quarto e quinto lugar. Ah, rapaz, que coisa maravilhosa. Matheus, dessa vez não conseguiu vencer, Matheus. Foi rápido demais. Uma Copa desse naipe é algo realmente inusitado e muito especial para o nosso município. Com certeza, Marcos. Um bom dia a você e a todos que estão nos assistindo. É, Aldaí aqui está de parabéns por promover, junto à equipe dele, algo tão importante para o nosso município. Algo de tradicional que está virando aqui no nosso município. Já é tradição essa competição, a qual tem todo o apoio também da Prefeitura Municipal. O Aldaí falou comigo e a gente dá total apoio para que esse evento ocorra. E assim possa trazer para Santo Antônio uma cultura tão boa como essa.
Olha, para todos os atletas, tem água, gelo, suco, refrigerante. Olha, segundo! Para todos os atletas, tem água, gelo, suco, refrigerante, energético, açaí, picolé e frutas. Na tenda do café. Os atletas exaustos, alguns se refrescando. E é isso aí, mais uma Copa Aldaí Bike, sucesso total. Deise de Souza, de Serrinha, repete aqui essa façanha de vencer na categoria Elite 62 km. Parabéns, menina. Obrigado, primeiramente bom dia, né? E só tenho a agradecer por conseguir ganhar de mim mesma hoje. Passei a semana doente, mas enfim, deu certo. Só gratidão. É um atleta que realmente merece investimento, viu, gente? Vocês patrocinadores, ó, 62 km, passou mal a semana inteira, mas conseguiu superar. Tudo isso, força de vontade, força de vencer. Desde parabéns mais uma vez, bicampeã na categoria Elite. Deus te abençoe, amiga. Amém, obrigada. Nós estamos com o Roberto Pinheiro, campeão da Elite. Roberto, parabéns. E olha, ele foi campeão também em 2017, campeão brasileiro. Como é que você conseguiu vencer num calor tão escaldante como esse, Roberto? É, exige bastante treinamento, né? A gente tem uma rotina diária de treinamento. É, eu vim aqui fazer o reconhecimento do percurso na sexta-feira e foi muito importante para determinados pontos que era um pouco mais técnico e tinha que entrar na frente para imprimir o ritmo mais forte e fazer que os atletas sintam um pouco de dificuldade. E assim eu fiz e graças a Deus deu certo, né? Já tive a oportunidade de participar de outras edições, de outras provas de Aldaí Bike. Eu ganhei 3 anos uma prova da Speed, né? Esse é o primeiro ano que eu ganho na categoria Mountain Bike. Estou muito feliz, parabenizar a Aldaí pela competição, excelente competição, a todos os staff e a toda a população aqui presente no evento. Eu sou de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Mas estou correndo aqui representando a equipe de Aldaí Bike, né? Com o maior prazer e maior honra, estar representando a equipe aqui de Santo Antônio. É, primeiramente, parabenizar a Aldaí por mais um evento, né, bem organizado, uma estrutura excelente aí para os atletas, com café da manhã, pós-prova com açaí, né, bem estruturado, um percurso bem marcado, só estradão, uma prova bem difícil, tá, não tem descanso, só estradão, vim para a chegada aí, graças a Deus consegui levar o primeiro lugar, segundo ano consecutivo, e tô aqui representando minha cidade, né, Solânia, a equipe Team Solânia, e agradecer a todos os apoios que a gente tem lá na Prefeitura de Solânia e os amigos. Final de prova, final de Copa Aldaí Bike, daqui um pouquinho tem a premiação, 12 categorias, a galera cansada, exausta, tem gente aqui, então esse é o cenário da segunda Copa Aldaí Bike, sucesso total, mais uma vez parabéns a todos os competidores, aos apoiadores, os voluntários que sempre estão abertos, valorizando esse esporte, um esporte que vem contagiando toda a nossa região Nordeste. Esse ano não. Esperando um bebezinho, mas depois volta ativa. Ativa a concorrer não. Não tem tempo ruim, tem de tudo, energético, Coca-Cola, banana. Bem organizado aí, pessoal, tudo de parabéns a organização aí, graças a Deus, foi uma prova boa demais, tudo de parabéns, cara. Vim de João Pessoa aí, próximo ano tô junto de novo. Qual é seu nome? Marinaldo Marculino. Parabéns, Marinaldo. Valeu, um abraço pra vocês todos aí, beleza? Olha, lembrando que a loja Aldaí Bike, que é uma loja que patrocina o nosso canal, situada aqui às margens da 003. Aldaí tá chegando aqui também. Aldaí, trabalho maravilhoso, estamos apresentando aqui os equipamentos, né, os acessórios da loja Aldaí Bike. Aldaí, parabéns, só elogios, realmente um trabalho bem organizado, apesar das lutas, do calor, mas maravilhoso. É, apesar de estar muito quente, mas graças a Deus a prova todo mundo gostou. É, a gente se esforçou o máximo, não só Aldaí com Thales, mas também a equipe toda, voluntária, se esforçaram bastante. E o
o brilho do evento se deve à organização da equipe que fez o evento, né? Então, eu agradeço a cada um atleta que saiu das suas casas e vieram prestigiar o nosso evento. E marque essa data, uma semana antes do Natal de 2023, a terceira edição da Copa Aldaí Bike. Com certeza ainda vai ser melhor ainda. Vou mostrar para vocês todo tipo de acessório que vocês precisarem. Você que é ciclista, aqui Santo Antônio é a fonte das melhores bikes, melhores acessórios, num preço maravilhoso, né, Júnior? A gente busca sempre procurar trazer os melhores produtos com o preço mais acessível possível, porque é uma maneira também de ajudar o cliente, né? E sempre uma variedade, assim, sempre que o pessoal procura mais. A gente visa muito a necessidade das pessoas. Tipo, suplemento vitamínico, um equipamento de qualidade para o pessoal que quer competir, né? Porque não é só perna, tem que ter um equipamento bom. Lubrificação, questão de andamento, enfim, de tudo a gente está sempre buscando, né? Para ajudar o cliente. Deixa eu procurar, tá aqui o telefone, dá um foco aqui, Davi, ó. Ó, Aldaí Bike, Santo Antônio do Salto da Onça, acessórios, bikes e muito mais. E compra, porque o Aldaí está sempre investindo no ciclista aqui do nosso Rio Grande do Norte. Tem 68 anos de Pacifica. Chegou em terceiro lugar? Terceiro lugar, rapaz. Olha, porque a bicicleta me pulou a corrente 3 vezes. Na terceira eu caí, mas se não fosse isso, talvez eu tivesse chegado mais próximo ainda. 68 anos não é brincadeira. Beirando 70, setentão. E eu ainda ofereço, primeiramente para Deus. Depois para um casal de filhos que eu tenho que mora na Espanha. Minha filha Bruna, meu filho Rodrigo, para minha esposa. Bruna, minha filha. Rodrigo, meu filho. Eu ofereço para você. E siga o caminho do seu pai, que sempre que lhe ensinou para vocês o que é bom. Faça que pela mão de Deus vocês são bem guiados. É isso que eu tenho a dizer. Eu vou dar um troféu, um mérito a ele, por ele no início me incentivar. Olha aí, Aldaí emocionado e homenageando o Didi. E segundo ele, foi a pessoa que o incentivou a começar esse trabalho maravilhoso de ciclismo. A outra pessoa é a Roberto Pinheiro, que quando me conhece como Betinho, tive o prazer de Brasil me apresentar ele. Conheci lá na cidade de Verginho e lá para cá a gente fazer uma parceria, entendeu certo? Hoje tive o prazer que na minha cidade ele vestia a camisa da minha equipe. Muito bem, Aldaí emocionado aí, entregando o troféu de honra ao mérito. E a outra pessoa é Bodoca, a esses atletas que estão fazendo história na nossa região. Eu vou entregar a Betinho, acho que ele já foi. Viu? A Betinho, você entrega ele e com certeza ele vai ver essa filmagem e vai se sentir muito feliz. Categoria Master D estão sendo condecorados nesse exato momento pelo Aldaí Bike. Olha aí, categoria peso pesado, recebendo troféus, sendo condecorados. E é isso aí, o esporte é lindo, a motivação, é isso que vale. Olha, categoria iniciante, feminina, recebendo seus troféus também nesse momento. Muito bem, olha, categoria iniciante B, temos um atleta campeão aqui da nossa cidade, da nossa terra, Ivanilson, parabéns. Olha aí, que lindo, gente. Júnior.
Terra Caiada. Vamos junto! Uma salva de palmas, gente! Olha aí, categoria Master B. Receberam seus troféus e suas recompensas. Categoria Master A, recebendo os seus troféus. Uma salva de palmas para os competidores da categoria Sub-30. Olha aí que linda, elite feminina, Maria Deise, representando a loja Aldaibai, que tira em primeiro lugar, bicampeã. E agora, eles, a elite masculina, 63 km de muita emoção, estamos fechando. Mais uma Copa, mais um trabalho maravilhoso promovido pela equipe Aldaibike. Aqui na cidade de Santo Antônio. Olha, gente, estamos chegando ao final, correria, Copa final de Copa do Mundo também, Brasil e Argentina. Não, Brasil e França, né? Brasil e França. França e Argentina. É isso, é isso. França e Argentina, eu também sou argentina. Mas nós queremos agradecer esse trabalho brilhante, um trabalho lindo que veio impactar Santo Antônio e a região agreste. Como é que você define esse momento, esse fechamento da segunda Copa Aldaibike? Vou falar com o Reinaldo Rei, ele que organiza as provas ali em Bananeiras. Rei, bem-vindo aqui a Santo Antônio. Rapaz, eu só tenho a agradecer pelo convite de Aldaí estar mais uma vez aqui. Para mim é um prazer imenso estar ajudando, estar contribuindo com um pouco de experiência. E eu quero ser breve aqui e rápido. Parabenizar Aldaí, essa grande iniciativa. Parabenizar Talos, não é fácil fazer prova. Muito feedback positivo. Se tiver um feedback negativo, é o mínimo. Mas isso aí a gente absorve e vamos melhorar para o ano que vem. E como eu sempre digo, o melhor ainda está por vir. Amém, meu irmão. A prova, graças a Deus, saiu tudo em paz. A gente está encerrando ela com chave de ouro. Como o Rei falou, muito feedback positivo. Por onde a gente passa, só elogios. E graças a Deus, deu tudo certo. Pra gente é bem gratificante, né? Escutar o pessoal dizendo valeu, obrigado. Assim, a última prova do ano foi nesse nível. Aí só tenho a agradecer a cada um que se teve fazer o evento com a gente. Reis veio de Bananeiras pra cá ajudar a gente, a equipe de apoio da gente todinha. A gente só tem a agradecer. E assim, foi ótimo, né? Ótimo de verdade. E agora, ano que vem, novamente. É uma semana antes do Natal. Isso mesmo, pode gravar aí uma semana antes do Natal. A terceira edição da Copa Aldaibike. Vamos fazer de tudo para ser melhor do que essa desse ano. Isso aí eu tenho certeza. Viu? Quem vier vai gostar. Bem, gente, obrigado a todos. Se inscrevam no canal. Transmitam esse vídeo, porque ele também vai chegar até o Rio de Janeiro pela TV a cabo, a TV Gazeta Popular. Gente, obrigado e palmas para vocês aí, viu? Parece que foi ontem que a gente fez o primeiro, mas hoje é o quinto. E esse ano é especial, porque esse ano a gente está arrecadando alimento, 2 kg de alimento por pessoa. Hoje a gente já tem mais de tonelada de alimento arrecadado para ver se já basta para dar para o pessoal. Eu não faço nada sozinho, eu tenho uma equipe grande de mais de 50 pessoas que nos ajuda voluntariamente. Eu só tenho a agradecer a eles, aos meus parceiros que sempre estavam ao meu lado, me ajudando, as empresas que fornecem mercadoria, a Prefeitura Municipal que dispõe toda a sua secretaria para nos apoiar, para a gente fazer esse evento grandioso. Hoje a gente somos um dos maiores eventos do Nordeste, porque hoje a gente tem mais de 1000 ciclistas da nossa cidade. Isso é muito importante, não só para a minha empresa, mas também para o nosso município e para o nosso estado.